acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Mais do que um novo projeto de vida, você entra em contato agora com novos sonhos e realizações, porque entra especialmente no ar para você o programa Seichonoye, um modo feliz de viver. No programa de hoje, o professor Yoshio Mukai fala sobre a influência do subconsciente em nossas vidas. Subconsciente é o lugar onde nós vamos armazenar os nossos pensamentos. Eu gostaria que, então, vocês criem o hábito de gravar coisas boas. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Muitos não se dão conta de que a mente é uma poderosa ferramenta e, o pior, não sabem utilizá-la. Tudo o que desejamos, visualizado com fé, fixa-se dentro do inconsciente e trabalha para a concretização devido à influência do subconsciente. Vamos aprender mais sobre este assunto na palestra do professor Yoshio Mukai. Muito obrigado por essa oportunidade de poder comunicar mais uma vez com todos os senhores. E hoje recebi um tema para falar do consciente e do subconsciente. E um pouco dessa matéria está dentro do livro da minha autoria, Amor e Dedicação ao Ideal, e na página 63. Então gostaríamos de ver um pouco o que, que significa o consciente e o subconsciente. O mestre Masaharu Taniguchi, no livro A Verdade da Vida, volume 8, nos explica da seguinte maneira. A nossa mente, segundo a psicologia, é formada pelo consciente, que é a parte superficial, que gera pensamentos do momento, e pelo subconsciente, que é a parte mais profunda, onde fica acumulado os pensamentos como se fossem uma gravação em disco. Então, vamos dizer assim que a minha vida, como eu passei a vida inteira praticando a Seichonoye, meu subconsciente, sem querer, está dotado da filosofia da Seichonoye. Procuro ver sempre as coisas da parte positiva das coisas e fatos, né? Então, isso é uma parte positiva da minha vida. A psicologia explica sobre que a consciente é a parte superficial e essa proporção é somente de uns 5%, mas ela tem um valor como se fosse um volante de um carro, porque ela direciona o pensamento da pessoa. Você ouve uma coisa, você fala, ah, eu acredito, eu não acredito, eu vou, eu não vou. Então, realmente, esse consciente tem um valor de você direcionar a sua pessoa, né? Mas lá no subconsciente, se você tiver as coisas que estão sempre, vamos dizer assim, armazenado coisas de pensamento positivo, quando você ouve coisas positivas, automaticamente você vai concordar. Mas se você tiver um pensamento negativo, com certeza você vai ver o jornal e ver as coisas negativas e falar, aí está vendo, não adianta eu pensar bem, porque o mundo é uma droga, né? Se você for pensar assim, então você vai gravar mais uma vez dentro do subconsciente. O que é subconsciente?
É semelhante como se fosse uma despensa que você vai guardar as coisas. Você guarda as coisas boas, direitinho, toda na prateleira, corretamente. Quando você vai precisar, você já sabe aonde está as coisas boas. Mas se você tiver um hábito de pegar todas as coisas, entulhar lá, nada presta, nada vale, mas você vai encontrar, então, um dia que precisa de alguma coisa, nada que presta, nada que vale. Então, isso é mais ou menos, ligeiramente falando, o valor do consciente e do subconsciente. Então, gente, subconsciente é o lugar onde nós vamos armazenar os nossos pensamentos. Eu gostaria que, então, vocês criem o hábito de gravar coisas boas, pensamento positivo. Isso é que a Seichunin nos ensina. Então, esse pensamento positivo é como que nós vamos ver? Vamos dizer assim que, por acaso, você, na rua, pisou uma casca de banana, escorregou e caiu. Né? É uma coisa chata. Fala, ah, mas que coisa horrível. Mas você, no mesmo tempo, pode pensar, graças a Deus, não quebrei o pé. Né? Então, o lado positivo para você afirmar que, dentro de uma situação negativa, você busca uma coisa positiva. Então, isso é um fato bastante importante, né, que nós encontramos no nosso dia a dia. Então, o que nós devemos fazer? Por esse motivo, devemos sempre pensar em coisas boas e positivas. Por exemplo, você começa a pensar, eu sou uma pessoa de sorte, sempre tenho boas coisas. Então, com certeza, tudo que você vai fazer, você assimila a essa situação de atrair coisas que vai trazer sorte para você ou coisa que vai trazer a felicidade para o seu trabalho, para o seu estudo. Né? Mas se você começar, né, por algum motivo, ter uma frustração e se apegar profundamente nessa frustração, com certeza a sua vida começa a se direcionar ao lado que não vai dar certo. Por exemplo, tive uma oportunidade de conversar com uma pessoa que estava querendo ingressar na faculdade de medicina e já teria tentado 4 vezes e não conseguiu entrar na faculdade de medicina. Aí perguntei para ela qual foi o motivo. Ela disse, na primeira seleção que eu tive, tive todas as notas boas, mas o tal da redação tinha 4. E com esse 4 fui reprovada. Imagine essa criatura que, então, no ano seguinte, suas colegas já estavam indo para a faculdade e ela para o cursinho. Então, quando ela via uma colega indo para a faculdade, ela automaticamente pensava, puxa vida, se não fosse aquele maldito 4 da redação, eu também estaria indo para a universidade ou para a faculdade. Esse fato, então, vai trazer o quê? Vai gravando esse pensamento negativo dentro do seu subconsciente. A gravação é uma energia. Energia, então, tem força. Ela vai acumulando. E o que aconteceu com ela? No segundo ano, novamente, o maldito 4 apareceu. No terceiro ano, apareceu o 4 e ela foi reprovada. Então, no quarto ano, alguém indicou ela para ver, conversar na Seichunin. Falei, então, vamos eliminar esse 4, né? Vamos tirar esse 4. Quanto você tira quando você está fazendo a matéria no colégio ou no cursinho? Eu digo 8, 9. Né? Falei, então, por que que você não afirma o 9? Por que você não dá valor a esse 9 que você sempre tem essa capacidade? Basta você começar, então, visualizar essa situação e dar valor ao seu subconsciente, que você tem essa capacidade. Vamos fazer a oração, gravar no seu subconsciente esse 9 que você tirou no colégio, em janeiro, em fevereiro, no março, abril, assim por diante, você vai doutrinando o seu subconsciente. E assim falei para ela, tinha mais ou menos 1 mês só de prazo, mas um dia ela apareceu lá e disse assim, professor, eu vim trazer aqui uma coisa para mostrar para o senhor. Tinha me trazido um comunicado da faculdade, onde ela tinha feito um círculo em vermelho e me apontou, professor, essa foi a nota que eu consegui nessa seleção. E lá dentro estava 9.1. Né? Então, assim, ela conseguiu se ingressar na faculdade. Por quê? Mudou o seu subconsciente.
Então, o ser humano, né, tem essa mania de ver as coisas negativas e também, dentro do subconsciente, há um subconsciente muito interessante que falamos subconsciente racial. Né? Por exemplo, vocês estão me vendo, eu tenho cara de um oriental. Realmente, meus pais foram japoneses, né? Então, nasci no Brasil, tenho a nacionalidade brasileira, mas a minha cara é de japonês. E tenho alguns hábitos que meus pais me ensinaram, né? Eu gosto muito da comida japonesa. Porém, quando fui pela primeira vez ao Japão, e lá no Japão você levanta de manhã e já come comida, sopa e cozidos. Olha, confesso para você que aguentei somente 3 dias. Por quê? Porque aqui no Brasil, eu tinha nascido, crescido, e de manhã o que que fazia? Tomava um cafezinho e um pão, né? Pão com manteiga, um sanduíchezinho. Então, comer comida de manhã não deu para assimilar com essa situação. Felizmente, um colega me emprestou um bule, fiz um café instantâneo, comprei pão, fiquei tranquilo. Então, veja bem, né? Existe o subconsciente racial, mas esse subconsciente também, né, dependendo de como nós podermos aproveitar. Por exemplo, eu aproveitei muito bem na situação do subconsciente racial japonês para estudar o japonês, assimilar a filosofia da Seichonin original, e hoje estou tendo essa condição e a facilidade de poder transmitir para vocês em português. E vamos dizer assim que, além da subconsciência, né, racial, vamos ter a subconsciência da humanidade. Todo ser humano foi feito por um único Criador e temos as mesmas características e temos as mesmas, vamos dizer assim, mesmos sentimentos. O fato é que a Seichonin, nascido lá no Japão e escrito tudo em caracteres japoneses, veio aqui para o Brasil, né, e nosso professor Miyoshi Matsuda, que foi um grande desbravador desse ensinamento no Brasil, ele disse a nós: vocês, jovens, um dia têm que divulgar isso para os brasileiros. E eu achava que aquilo era absurdo, não tínhamos uma linha traduzida em português. Né? Além do mais, a filosofia é muito complexa, né? E o japonês tem aquele hábito de o pai ser rígido, a mãe, aquela tradição familiar, e o filho primigênio que tem que tomar conta da família, etc, etc, etc. Eu observava a sociedade brasileira, a maioria dos meus colegas brasileiros casava e já ia embora. Quem ficava último na casa era a caçula, o caçulo que tomava conta dos pais. Eu pensava assim, né? É, veja só, são diferentes, né? Mas quando comecei a estudar a filosofia da Seichonin, ter contato com meus colegas brasileiros, percebi que é um hábito diferente do japonês, do primeiro tomar conta dos pais ou o último tomar conta dos pais. Mas que, no fundo, todos amavam seus pais, os pais amavam seus filhos, em igualdade, tanto quanto o japonês, que amava os seus filhos. Então, percebi que, dentro do amor dos pais, né, então, não tem diferença, acredito hoje, porque hoje divulgo a Seichonin em diversos países da América Latina, e se você chega lá no Peru, você chega em México, você chega em Argentina ou Paraguai, todos eles também têm o mesmo sentimento de amor à família. Talvez as pequenas descrições são distintas, mas, na verdade, né, o amor que eles têm são iguais. Então, vamos compreender aqui que a igualdade física, né, e não difere das mais pessoas simplesmente por causa da, vamos dizer assim, da situação de dizer a linguagem diferente. Né? Tem uma cultura diferente, mas a essência em si do ser humano é igual para todos nós. Então, vamos dizer assim, que nós nascemos, crescemos e vamos trabalhar a nossa vida. E vamos dizer assim, hoje em dia, muitas vezes, nós falamos que a pessoa fica idoso, né? E a consciência da sociedade, muitas vezes, acredita que uma pessoa com 60 anos já é idoso, ou 70 idoso, 80 idoso.
Mas se aquela pessoa que tiver vontade de ser útil à sociedade, muitas vezes a vida dessa pessoa continua, né, fluindo naturalmente. Uma vez fui a Peru e levei minha senhora. Uma senhora tomou conta da minha esposa por diversos dias. Na volta agradeci a ela, ela disse, não, professor, não tem problema porque eu já sou aposentada. E ela era aposentada como juiz do direito, juíza do direito. E nessa conversa ela disse assim, professor, mas tem uma coisa bastante interessante. Apesar de eu ser aposentado, meu pai está na ativa. Imagine vocês, a filha aposentada, o pai na ativa. Aí eu perguntei, o que que seu pai faz? Não, meu pai também é advogado. Falei, que bom, maravilha. E quantos anos ele tem? Ele tem 92 anos, professor. Aí ela me disse uma coisa importante. O meu pai trabalha todo dia pensando em dar benefício aos seus clientes, porque ele acha que a vida dele é importante para fazer com que o povo peruano viva bem. E ela ainda completou dizendo assim, professor, o mais interessante é que a sua secretária é minha mãe. Quantos anos tem sua mãe? Minha mãe tem 88 anos. Já imaginou um casal de 92, uma secretária de 88, manipulando o computador na era de hoje? E quando eu disse, quem está mais atualizado na lei peruana? Ela disse, naturalmente, meu pai, né? Eu estou aposentado e nós estamos, então, sempre dialogando, mas ele está sempre com, ou vamos dizer assim, os assuntos mais atualizados, né? Então, veja bem, que esse consciente e inconsciente, né, também é um fator bastante importante. O inconsciente é um dos fatores que você vai envelhecendo sem saber, né? Você vai admitindo sem saber, né? Esse, dentro desse inconsciente tem um perigo aqui. Se o povo brasileiro começar a acreditar que Brasil é uma droga, não tem jeito, essa corrente inconsciente pode fazer construir um país nessa natureza. Mas se todos nós conscientizarmos que Brasil é um país maravilhoso, que o Brasil é um país privilegiado por termos toda essa vasta, vamos dizer assim, natureza, né? Temos a energia limpa que nós falamos hoje, que é produzida com a água que Deus nos dá. Nós temos o coração, ou aliás, pulmão do mundo, que é o nosso Amazonas, né? E hoje está dentro da mídia aí o produto do etanol, que é segundo, vamos dizer assim, a alternativa energética, né? Tudo isso está onde? Estamos no Brasil, gente. Vamos reconhecer esse valor natural que o Brasil tem. E se alguma coisa está errado, compete a cada um de nós que somos brasileiros para visualizar o ponto correto e fazer com que isso um dia manifeste. Depende do subconsciente de cada pessoa. Então, é importante, voltando a uma situação um pouco individual, né, gostaria que vocês criem um ideal, né, ideal de fazer com que a sua vida se transforme numa coisa linda, maravilhosa e próspera, né? Muitas vezes eu tenho contato com muitos jovens e alguns jovens chegam a falar assim, professor, para que estudar se todos que já estão formados estão desempregados? Né? Então, não teria razão para mim estudar e ficar desempregado. Gente, se você estuda com essa natureza, com esse pensamento, com certeza você vai ser desempregado. Mas se você tiver um ideal de fazer com que a sua profissão, o seu ideal, faça transparecer dentro desse povo maravilhoso e fazer com que ele, né, o Brasil, vamos dizer assim, transforme num país maravilhoso, depende única e exclusivamente de cada um de nós que somos brasileiros, de ver e fazer o nosso consciente repleto dessa maravilha que é o país chamado Brasil. Associado a esse pensamento positivo da Seichon Noé, gostaria que construa um subconsciente maravilhoso para vocês ser realmente vitorioso no dia de amanhã e muito próspero. Muito obrigado pela atenção desta oportunidade, essa oportunidade. Você compartilhou do aprendizado profundo de mais um programa Seichon Noé, um modo feliz de viver. Rompa com a represa das mágoas, desfaça-se das inconveniências, das más lembranças.
Vamos ao nosso momento de oração. Oração para alcançar a plena liberdade. Deus revela seu amor e sua sabedoria em toda a parte e em todas as ocasiões. Mesmo nos momentos de dificuldade, devemos reconhecer o amor e a sabedoria de Deus do mesmo modo que os reconhecemos nos momentos em que desfrutamos suas dádivas. A natureza é regida pela inexorável lei de causa e efeito. Não é possível escapar dessa lei. A lei de causa e efeito é expressão da sabedoria de Deus. É a onipotência de Deus manifestada sob a forma de lei, para que possamos usufruir dela livremente. Se não houvesse essa lei, tudo e todos agiriam e se moveriam desordenadamente, sem nenhum controle, e teríamos de viver em constante insegurança e inquietação. Não seriam possíveis nem o desenvolvimento da ciência, nem uma vida estável.